Salve, salve, meus queridos, aqui quem fala é o Cristian Policarpo, tá começando mais um vídeo, rapaziada. O bagulho é o seguinte, mano, hoje a gente vai fazer uma trollagem com o Matheus, tá ligado? O Matheus tá lá dentro, mano, o Matheus tá moscando. E quem tá aqui, ó, é o João, o Osório e a mina dele, tá ligado? Veio aqui hoje o Coquinho pra dar um jeito nessa piscina aqui, mano, porque o negócio tá meio verde. Hã? Que é? O Osório e a mina dele. Não, falei errado. Tá o Osório e a mina do Matheus. É isso aí. Como vocês podem ver aqui, ó, já tem gente roubando minha Pepsi. E o bagulho vai ser o seguinte, mano. Nós vai trollar o Matheus, né, meu parceiro? É. Nós vai fazer o seguinte, eu vou sair com a mina dele de carro. Eu vou sair pra comprar cloro, que precisa comprar cloro. E vou levar ela ali num sorvetinho, trazer um sorvetinho pra ela, tá ligado? E assim... Nossa senhora, ressuscitou até o defunto que tá dentro de mim. Você vai apanhar, hein, velho? Será? Nossa. Mas não vai, porque eu vou. Na hora que ele. Na hora que ele sair, eu vou falar assim com o Matheus. Ei, Matheus, cadê sua mina? Eu preciso gravar com ela. Que ela falou que o Matheus não vai perceber. Se ela sair com o Christian, ele não vai perceber. É que o Matheus é chongo, né? Aí. Não, Matheus é tchongo. Vai chamar. Matheus é tipo esse cara aqui, ó. Ui. Ei, vê se ele tá preocupado com alguma coisa. Ele tá vendo que o produto tá agir, viado. Não, continua. O piscineiro deu quantos dias pra essa piscina ficar boa? É. Dois. Só amanhã. É. Ó, o cara é fera. Ele deu dois, então só depois de amanhã. Não, amanhã a piscina já vai estar bala. Demorou, vou comprar o cloro. Já vou comprar o cloro, já vou meter marcha nessa trollagem aqui. E vamos ver o que vai dar, rapaziada. Se você é novo aqui, mano, já chega deixando um like, se inscrevendo no canal, porque é só conteúdo de qualidade, rapaziada. Bora aqui. E aí, será que o cara vai ficar bravo? Ah, isso. Parece que não funciona. E aí, o que, que você acha que o Matheus vai ficar bravo? Não vai, mano? Tá quente aqui, velho. Ah, eu acho que não vai ficar tanto, não. Rapaziada, já chegamos aqui, ó. Já acabou esse negócio, não precisa mais. Só vou pegar um cloro aqui, rapaziada. E já volto aqui com vocês, mano. Esse é um pouco clorinho aqui, ó. Chuvi sem camisa, velho. Rapaziada, esqueci minha camisa, mano. É o jeito que eu tô aqui, velho. Sem camisa. Meu Deus do céu. E agora, família? Pedir aqui pra moça. Ah, vou entrar assim. Se o cara te fala também. Você tá bom, cloro. Então. Cantando. É 10 metros? Isso. Rapaziada, comprei o cloro aqui, mano. E a bicha ficou no sol, mano. 10 minutos, velho. É isso que eu tava gravando. 10 minutos aqui, velho. Cê é louco. Ai, que demora, mano. Tava mó fila ali, rapaziada. Nossa, tá vendo o quê? Um bitrem ali fazendo uma fumação. Eu acho que ainda nem deu tempo do Matheus sentir minha falta, sabia? Será? Ele tá fazendo o quê? Ele tá jogando? Ele tá jogando. Tava jogando, eu acho. Se não for o Osório pra cutucar ele mesmo, se não for o Osório pra cutucar ele mesmo, gente, ele não sente minha falta. Agora a sua mulher ficar um minuto sem ver sua cara, eu senti a falta. Cadê? Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Sabe com quem? Não, onde? Não sei o que, tal. Vou ver no que vai dar, né? É, mas a gente já tá aqui faz uns 15 minutinhos, né? Vai ser na conta do Osório, né? Hã? Vai ser na conta do Osório, né? É. Diga, porque ela pediu hoje cedo, né? Isso, agora. Agora eu vou pegar um pra mim. Ele vai descer aqui, ó. Ali você vai dar gelado lá pra ela, rapaziada. Mas eu não vou falar, né? Eles vão descer aqui, que eu acho que ela vai descer. Depois que você levar o açúcar, você dá o... É uma gradinha. Chegando aqui, ó, acabei de abrir o sorvete, senão eu já ia degular. E eu tenho que comer o sorvete na frente dela, entendeu? Pra falar que ele comprou pra mim e não comprou pra ela. Isso. Vou lá abrir o portão. Gente, vai dar rolo isso aqui. Eu vou ficar ainda com cara de debochada ainda pra ela. Caraca, velho.
Gente, eu vou ficar chupando sorvete com cara de debochada ainda pra ela. Falar que ele comprou sorvete, entendeu? Só que o sorvete dela tá escondido. Mas ele comprou também. Só que vai mostrar só no final da gravação, né? Pra ela não ficar tão brava. Então é isso. Galera, deixa eu falar. Acabei de chegar com o Christian. A gente foi comprar sorvete. A gente não avisou ninguém, não avisou gringa, não avisou o Matheus. A gringa e o Christian tá brigando lá fora, porque eles saíram sem avisar. Só que, gente, o Matheus, ele é muito... Entendeu? Eu tava com o Christian. Ele ligou porque eu não avisei. Só que como eu tava com o Christian, que é amigo dele, né? Amigo dele de infância, ele não ligou tanto. E eu achei que ele ia ligar. E a trollagem ia ser isso, entendeu? A trollagem ia ser eu sair com o amigo dele pra comprar sorvete. Eu chamei ele, não, falei pra uma namorada dele, falou pra ninguém. Só que como ele não ligou, eu vou ter que mudar a trollagem no meio do vídeo. Eu trouxe algumas coisas aqui, ó, batom vermelho, não sei o quê, pra mim fazer um chupão, vou fazer um chupão desse lado. E, né, ele vai perceber, né, que não foi ele quem fez isso aqui, que me foi. E apareceu hoje, depois de eu chegar lá com o amigo dele de comprar sorvete. Aí ele falou, gente, eu vou fazer, ó, tem um espelho bem aqui. Então eu vou virar a câmera assim e vou fazer... aqui pra mim chegar melhor, vou colocar óculos porque a bicha é cega. Vou deixar fraco, né? Opa, tirar todo o excesso. Tirar um pouco pra não ficar tão frio. Pegando um lugar que não é nem pra pegar. Agora, gente, eu vou tirar o excesso, que ficou roxinho assim. Vou tirar o excesso pra deixar ele bem claro. Não, não tão claro, senão o Matheus não percebe. Mas vou deixar ele mais claro. Pra não ficar tão na cara. Porque o negócio foi feito agora, né? Vou tirar só mais um pouquinho pra não ficar, ó, um aqui e um aqui. Vou soltar o cabelo e vou tentar esconder dele, entendeu? Ai! Gente, já terminei, só que agora eu vou terminar o Christian e a gringa terminar de brigar ali, né? Terminar, porque aí ela vai saber que eu tô lá depois também, pra mim poder ir lá, que senão se eu for agora eu vou levar um pau. Gente, já volto. Gente, eu já volto. Vou esperar todo mundo sair lá de perto do Matheus pra mim lá puxar assunto com ele e falar que eu tô gravando o vlog. Fui. Galera, já terminei. O Matheus, ele saiu de perto dos meninos. Eu vou gravar lá onde que os meninos tá. Ela tá conversando, tá fazendo reunião, porque aqui é reunião todo dia. Vocês estão vendo ali, ó? Tá o Christian, a gringa, o Osório. A Giovana tá doente hoje, por isso que ela não tá ali. Ela tá no quarto, gente. Ontem ela infectou a casa inteira de cheiro de... Porque ela tá com dor de barriga, gente. Juro pra vocês. Eu vou tentar jogar os stories que eu fiz aqui ontem. Joga. E, gente, o Matheus foi pra sala. Eu acho que ele foi jogar no PC. E daí eu vou aproveitar essa oportunidade. Eu vim aqui pra gravar pra vocês. Vou falar pra ele que eu tô gravando vlog. Ele ainda tá bravo comigo porque eu saí sem avisar. Só que... eu não vou poder falar agora. Gente, ele ainda tá bravo comigo porque eu saí sem avisar, né? Mas vamos ver no que dá. Ó, já tá aqui, ó. Eu não fiz tão forte assim pra não ficar tão na cara que é fake, né? Nossa, mano, que jogo é esse, velho? Nossa senhora, que jogo paia. Gente, olha esse joguinho aqui.
Fica uma... Sai fora, mano. Quero falar com você, não. Você saiu com o Christian aí, fica fazendo graça. Agora sai daqui, filho. Vai lá com ele, você não quer sair Nossa, com ele. Nossa, por que você tá tão grosso assim? Não, não quer sair com ele? Nem me avisou? Saiu sem avisar, saiu com um amigo. Só porque hoje nós saímos na farmácia com o Osório. Sim, sim. Amor, eu tava com vontade de tomar sorvete. Ele me chamou, eu fui. Ah, você fez tomar sorvete. Que foi. Linda, olha. Que grande respeito. Ai, amor, eu gravei o vlog aqui, ó. Se você quiser ver eu tomando sorvete, você vê. Ah, quero ver sim, viu? Eu fui tomar sorvete. Se quiser, eu te mostro até o palito e o lixo lá do sorvete. Não quero, mano. Sai fora, mano. Você vai fazer, você vai fazer assim com o meu vlog? Você não vai querer falar nada? Eu não quero falar com você, Jéssica. Oxe, sai fora, mano. Oxe. Beleza. Você fica fazendo graça aí, saindo com os outros. Sai fora, mano. Você vai ter que cortar um monte de parte aqui, porque... Porque você tá me menosprezando no meio do meu vlog, velho. Sai fora, mano. Oxi, deixa eu jogando aqui, sai de perto de mim. Véi, aqui. Mano, para de graça, Jéssica. Você tá atrapalhando o meu jogo. Sai, mano. Eu não tô de graça, é sério. Sai fora, mano. Não vou sair. Sai. Não vou sair. Daqui. Não que vou sair. Jéssica, que merda é essa aqui no seu pescoço? Que merda é essa, mano? Que é que isso? Que foi? Eu tô falando sério, mano. Que é isso aí? Que é isso aqui? Amor, tô gravando. Que é isso aqui? Que gravando, mano. Para de gravar essa... Mano, você tá com o pedido chupão no pescoço, Jéssica. Você saiu com o Cristian e bota com o chupão no pescoço? Foi você. Nossa, Cristian, agora ele tá metendo. Agora ele tá metendo. Você acha que eu esqueci das coisas que você fez, filho? Vai logo. Foi, ó. Olha o que você fez com a minha cama. Sujou tudo o bagulho, mano. Não tô nem aí, mano. Para de gravar essa merda. Não, parar, não. Gente, ele faz essas coisas de chupão em mim. Mano, olha isso aqui, filho. Olha isso aqui. Ai, você tá machucando. Olha isso aqui. Tá bom. Que é isso, Jéssica? Foi de ontem. Foi de ontem? É. Ontem? Ontem com quem? Você comigo? Com você? Foi? Comigo? Foi. Ah, mano, dá licença, vai eu. Gente, ele quebrou a maçaneta da porta. Ai, eu bem pleno fazer o chatinho. Mano, ele quebrou a maçaneta da porta. Saiu aqui, ó, acho que ele vai embora. Ele catou a chave do Christian, eu acho. Ô, seu louco! Você é louco? Mano, ele faz as coisas em mim. Ele faz as coisas no nheco-nheco depois. E depois, você não tá lembrado, não? Foi você que fez isso aqui, amor. Amor, foi você. Eu só fui tomar sorvete. Amor, foi você. Vamos passar de corno aí, né? Eu tô gravando vlog, você acha que eu vou fazer coisa licença, ruim com você, mano, no meu vlog? Fora, você tá com o... Eu vou continuar filmando, filho. Eu tô pagando. Eu estou pagando fora. Pra estar nessa casa pra filmar, pra fazer meus conteúdos. Fora, pra filmar, pra fazer meus conteúdos. Agora eu quero ver. Que vai sair o quê? Louco, você é um louco. Nossa, velho. Mor. Amor, foi você que fez isso daqui. Você acha que o moleque namora, mano, amor? Sai fora. O moleque namora, Matheus? Nada seu, não. Você não disse que ele era seu amigo? Sai fora. O moleque namora, tá ali com a mulher dele. Você tá... E você tá ali, velho? Então alguém que fez... Foi eu. Até parece você que foi eu. Você vai me machucar. Vou te machucar. Amor, vem cá. Eu tenho uma coisa pra te falar. Ah, dá licença, mano. Eu tenho uma coisa pra te falar. É trollagem! É drolagem. Amor, você esqueceu que eu já fiz isso com você? Você esqueceu que você tá mexendo com a menina troladora da Veja? Não, que sai fora, mano. Ó, passa a mão aqui pra... Ó. Passa o dedo, ó. Ai! Nossa, não tem graça. Idiota. Agora dá um beijo aqui. Ah, que beijo, eu não quero beijo. Dá um beijo. Eu não quero beijo, gente. Amor, ela é tão... Nem aí. Eu vou te mostrar o vídeo aqui, você vê? Tá trabalhando o joguinho já. Eu falei pra ele, a gente foi comprar sorvete pra fazer trollagem. Eu tô bravo porque... Ó, amor, a gente foi comprar sorvete pra fazer trollagem com você e com a Lindsay. Só que chegou aqui, você não deu nem bola pra mim, você nem ligou que eu fui comprar sorvete pra ele. Eu não tinha visto. Tá, amor, eu tive que fazer esse chupão aqui pra ver se você ia reagir pra vida, né? Não, gente, o ruim de ter um namorado meio lerdo...
É que, você tenta, sei, é que você tenta fazer trollagem com ele e você tem que fazer uma mais pesada não, porque ela ele não cai. Ela quer que eu bato nela, faço as coisas tudo, né? Porque ela vem aqui com um chupão no pescoço. Você queria o quê? Não, você queria o quê? Gente, foi essa trollagem. Espero que vocês tenham gostado. Deu trabalho, tá? Deu muito trabalho. O Matheus quase quebrou a maçaneta da porta, mas tudo bem. Então, gente, é isso. Até o próximo vídeo. Ó, tirei. Até o próximo vídeo. Deixem sugestões de trollagem aí embaixo que eu tô olhando tudo. De vlog também, algum conteúdo que vocês gostem. É isso. Até o próximo vídeo. Fui!